Passageiros de ônibus que fazia a rota Centro-São Francisco ficaram assustados após uma pane elétrica que gerou um incêndio. O susto aconteceu na manhã da última sexta-feira, dia 22 de março. O fato aconteceu na Rua Alvorada, próximo ao Hospital Santa Juliana. Nas imagens gravadas por um cinegrafista amador, é possível perceber o momento exato do incêndio. Os usuários do transporte coletivo tiveram que deixar o veículo rapidamente para evitar que alguém fosse atingido pelas chamas. Populares, com a ajuda do Corpo de Bombeiros, conseguiram apagar as chamas que já estavam bastante avançadas. Mesmo assim, o ônibus ficou completamente destruído. De acordo com informações do Corpo de Bombeiros, ninguém ficou ferido.